Rapaziada, suave, ó, o bagulho é o seguinte, hoje é mais um vídeo. E hoje é um vídeo de modo criativo, pode pá. E basicamente foi bem da hora, tá? Eu joguei aqui um mapa Zone Wars Build, tá ligado? O código dele vai estar aqui na descrição, mas também aqui na telinha em cima vocês conseguem ver quando entrar lá. E eu recomendo bastante pra você que quer ficar chutado, brincadeira, mas dá pra se divertir bastante nesse modo. Eu gosto pra caramba nesse mapa, na real, né? Inclusive esses dias aí tava aqui nos destaques, tá ligado? Aqui, ó. É, esses dias aí tava aqui, Zone Wars Build. E é isso, rapaziada, foi bem da hora. E é isso, se vocês querem mais vídeos de modo criativo, deixa o likezão e comenta aí, pode pá. E é isso, e também depois passa no vídeo da descrição, que foi um vídeo onde eu explico que o Virt, sim, o Virt comentou no meu vídeo, ok? Então depois passa lá, e é isso, rapaziada, valeu aí, tamo juntasso, e agora... Bora, rapaziada, primeira rodadinha aqui, ó. Esse Condor sempre vem na minha, tá ligado? Pior que eu fico feliz, que esse Condor é mó bom, pô. Ah, ele mandou a solicitação, eu acho, tá ligado? Deixa eu aceitar. Calma, rapaziada, rapidão. Aceitar aí, rapaziada. Pegar espazinha lendária. M4. Peixe. É, o cara que deu peixe, ó. Tompa tu. E um cura pra tu. Ah, tá. Tá, acho que assim. Tá bom, rapaziada. Vamos lá. Tem algum item de rotação, galera, mas eu não achei. Só bora. Opa, o peixe, ó. Tá os bagulhinhos aqui então. Bora, rapaziada, valeu esse modo, hein, pra você aí, né, que tá aqui de ficar chutado, é perfeito. Beleza, amigo, beleza. Espero que o cara esteja no chute. Nossa, rapaziada, matei todo. Ah, caraca. Ah, não, Condor. Vem aqui. Ah, velho, não dá, mano. Não vai dar, rapaziada. Não tava conseguindo restar, velho. Aí vou tentar dar um suporte. Toma, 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 toma. Porra, mano. Corre, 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 corre. Ai, ele se fechou, velho. Boa, morreu, morreu. Ah, velho, mentira, né, mano? Levei ele e agora... Adeus. Oh, fechou. Não, conta. Ai, que boa. Esse tá matando de verdade. Agora que eu acho que vai contar pra mim, rapaziada. Ó. Ah, não contou, mas eu acho que eu eliminei, né? Porque eu dei bastante dano e foi outro lugar. Então não sei se ele sabia. Bom, nossa, joga demais esse cara, rapaziada. Entendeu? Conseguimos ganhar a primeira já. Conseguimos, não, ele conseguiu, né? Mas é equipe suave. Vamos mais uma pra participar. Ó, o combate que ele conseguiu, certeza, ó. Ó. Viu? Nossa, o Peixoto também queria entrar. Vai ser três, da hora, hein? Opa, Gwepper, finalmente eu achei uma Gwepper. Eita, caraca. Minha R não vai ser a melhor. De boot, né, só tem isso de bom, né? O resto tá meio zoado, rapaziada. Eu só silenciar aqui, porque, tipo assim, vocês podem pensar. Ai, Deve, que mal, você vai silenciar o cara. É, rapaziada, é que assim, eu silencio porque às vezes o cara não gosta. Eu sei, às vezes aparece a voz dele e ele não gostou, entendeu? Vê o vídeo e não gostou. Por isso que eu silencio os caras, tá ligado? Não é por mal. Quero pegar o drop, tá ligado? Olha minhas builds aleatórias, os caras devem pensar, que ele passa na cara? Ah, vê se, quando eu sempre quer roubar meu drone. Ah, pode pegar, vai. Na... Tá farmando a própria build? Quem é esse? Ah, tá, é um cara, eu pensei que era tipo o Panqueca, tá ligado? Eu nem sabia que tinha entrado mais um. Quer dizer, esqueci que tinha entrado mais um. Os caras estão com sede, tá ligado? De me snipar. Vem aqui, Condor. Preciso de tu, hein?
Vamos rushar nesse amiguinho aqui nosso. Putz, grilo, quase tô eliminando meu parceiro. Tá morto esse cara lá. Nossa, não? Pump deu 41. Pump nessa 2 aqui. Adicionar esse cara. Acho que tomou sniper, hein? Nossa, que confio, velho. Não era minha intenção, rapaziada. Boa, rapaziada. Conseguiu eliminar ele. Nossa, rapaziada. Meu Deus, ganhamos de novo. GG. Tudo bem que acho que a maioria tava em 2 e nós em 3, mas tá valendo, rapaziada. É isso. Nice demais. Ah, velho, até que esse modo hoje tá relaxante, tá ligado? Porque tem uns dias que os caras aqui não tem piedade, né? Os caras ruxam. Não é que nem lá no solo que os caras dão, né? Aquela, vamos supor, aquela piedade, né? Aquela vantagenzinha, né? Deixa a gente eliminar. É, nada a ver, os caras não deixam eliminar, ok? Aí, os bots. Opa, agora sim, hein? Agora os caras podem eliminar, velho. Ó, não elimina o peixoto. Os caras ficam com dó e não mudam a gente nesse ganho. Essa estratégia é bem ruim. Tá. Precisava de uma dose melhor, velho. Mas tá bom, eu acho. Olha os caras, velho. É, não aconteceu nada, rapaziada. Eu não tomei snipada, não. Oxe, velho, você viu eu tomando snipada? Ah, rapaziada, para. Que eu tomei snipada? Vocês estão loucos, tio. Às vezes o cara trollou eu, hein. Me dando pra fora. Pelo menos eu dei uma rasgada naquele cara, né, eu acho. O cara tá, viu? Ah, é aquele ali, rapaziada. Aquele é bot. Os caras já estão, ó, me focando. Vamos com o peixotinho aqui, ó. Eita, aqui nosso amigo precisa de ajuda, rapaziada. Caraca. O que eu fiz, tá ligado? Eu fui pro gás. Só vou, né, rapaziada? Ah, velho, ia ser final aqui. Calma lá, posso ser eliminado, tô preparado. Ah, não! Ah, velho, de novo aqui de sacanagem. Hã! Daí já me consegue, pega ali então, hein, amigo. Me deu uma dosada, o cara tá... Que dose, velho? Acho que era a dose nova lendária, sei lá. Eita, velho, agora outro peixoto. Ih, agora não vou pro jogo. Ah, não, esse aqui já foi. Vem, Condor, vamos nesse. Vamos nesse, vai. Meu Deus, velho, o cara quer ir no verde, aí beleza, vou no verde, aí vem pro... Tá uma loucura. 4, 12. A P90 foi até ajudou a gente pra pressionar os caras, né? Peixe. Pode ser, 2. Beleza, leva. Ah, vai devia levar um de taça, ia ser mais fácil. Calma aí, peixe. Condor, sei lá, me espere. Não. Joga bem. Ah não, esse aqui é um trilhão, hein, mas foram um trilhão, velho, toda merda, tá ligado? Eu vou ficar aqui escondido, espero que os caras não me vejam, tá ligado?
aqui não. Olha isso, é 3x1, tá ligado? Talvez eu poderia ganhar com vida. Perdi, somente. Nossa, quase que o Limino ainda puxou essa planta ali. Ele puxou, eu acho que o corpão, e em vez de mim ficar perdido, ele que ficou. GG, mano, não deu. Os caras estavam em 3, nós estavam em 2. White, velho, olha isso, mano. Que bosta, nós estamos na chuva. Ó. Vamos, vamos. Acho que é bug, ó. Ah, velho, é bug, mano. Nem ferrando. Ah, mano, eu odeio quando o mapa buga, tá ligado? Ah, ia ficar 3 contra 1 também, não ia dar muito jogo não, rapaziada. Pan. Não. Ah, velho. Me ferrando que o mapa bugou. É, se bugar, rapaziada, eu não posso fazer nada. Vou ter que fazer a parte 2. Ou se vocês quiserem, né? É, rapaziada, deu bug, rapaziada. Infelizmente, deu bug. Mas, enfim, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, compartilha. E esse é o modo pra tu que tá querendo ficar tiltado.